Oiê para todos. Olha como está o clima aqui em Joinville, Santa Catarina. Choveu muito essa noite, gente. E ainda está chovendo, ó. Mais um dia de chuva. Para quem gosta de chuva, de barulhinho no telhado, tá perfeito. Para quem não gosta, infelizmente tem que aceitar. Aqui em Joinville chove bastante. E aí na sua cidade, como é que está o clima? Beijinhos de Mamãe Solo de 3 e até o próximo vídeo.